dois anos, declarações de José Saramago ao jornal El País e textos do seu blog recolhidos no caderno de Saramago. Vou dizer-vos algo muito importante para mim. Chega um momento em que acreditamos, nós os escritores, que talvez a atribuição do Nobel não seja uma utopia. O nosso nome começa a ser misturado com outros, os anos vão passando, o nome repete-se e pensamos, bem, pois, por que não? Talvez me atribuam um Nobel. Mas nunca, nunca em tempo algum, sonhei que a Casa dos Bicos pudesse ser sede de uma fundação chamada José Saramago. As vezes que passei aqui em frente quando era criança. Sou pouco expressivo, mas só de o pensar, tremo de emoção com todo o corpo, de cima a baixo. As leis, tantas vezes injustas, da oferta e da procura do mercado das letras, demasiadas vezes têm feito com que grandes escritores do passado recente deixem de andar nas bocas do mundo. Tudo faremos para contrariar essa maléfica tendência. A Fundação já pode apresentar uma folha de serviços não só digna, mas prometedora. Temos muito trabalho por diante. Dois anos não são nada, mas a menina está de boa saúde e recomenda-se. Saramago lo ha dicho. Venimos con humildad a honrar la casa, con nuestra sensibilidad y nuestro empeño. Nuestro trabajo consistirá en abrir puertas a la sociedad para que toda ella, ideas y personas, pasen y paseen por este monumento que es patrimonio público. Escribió libros que son monumentos. Ahora estamos en un monumento que se llenará de libros, de documentos, de un legado precioso de valor incalculable que no será vendido ni por él se pondrá precio, que estará en esta casa a disposición de todos, como de todos es ya el escritor José Saramago, el hombre que tenía que estar aquí hoy, o que está, porque sus cenizas reposan justo debajo de la que iba a ser su ventana. La Fundación Saramago tiene en sus estatutos promover debates para encontrar fórmulas posibles de convivencia, con todos los derechos, incluidos el derecho a la herejía y a la disidencia, con todos los deberes, esos que los ciudadanos, todos, tenemos para con el planeta y para con nuestros semejantes, esos deberes cívicos que tantas veces olvidamos y así nos va. Para el debate, para la crítica, para la propuesta, para los portugueses y para quienes vengan de más lejos, esta casa será un punto de encuentro, desde el que esperamos que se irradien ideas que nos ayuden en tiempo de zozobra. Tenemos las llaves, tenemos el motor en marcha, que se llama José Saramago, la voluntad decidida de trabajar cada día, la pasión necesaria, el tesón imprescindible, y estoy segura que tendremos también la colaboración de los mejores. Espero que pronto Lisboa y Portugal se sientan orgullosos de albergar a José Saramago en la Casa de los Bicos, tanto como hoy los miembros de la Fundación nos sentimos orgullosos de haber sido contemplados para mantener con vida cada piedra, cada bico de este formidable y estupendo monumento. Obrigada. Obrigada de nuevo, presidente. Obrigada a todos. Y si me permiten, parabéns, José Saramago. Desde a presença romana à cerca moura, esta maravilhosa joia da Casa dos Bicos, estamos em solo que a história construiu aqui na cidade de Lisboa. E essa história permitiu-nos estar hoje aqui a entregar à Fundação Saramago esta Casa dos Bicos. Uma casa que foi intervencionada a quando da 17ª Exposição, foi intervencionada com a presença da Comissão dos Descobrimentos e que agora os mesmos arquitetos, o Manuel Vicente e o João Santa Rita, puderam revisitar os seus trabalhos, refazer o projeto e reconstruir
esta obra para a destinar à casa, à Fundação José Saramago. É nosso dever procurar honrar os nossos maiores. Raramente os nossos maiores têm tido as honras devidas em vida. E José Saramago teve a felicidade de ver não só o mundo, como também em Portugal, ver as suas qualidades reconhecidas. Tenho o maior desgosto dele não ter podido trabalhar como sonhou, junto àquela janela, o olhar para o Rio Tejo, por sobre os vestígios da cerca que tão bem descreveu em tantas das suas obras, designadamente no Cerco de Lisboa. Mas, de qualquer forma, temos aqui esta fundação que assegurará perenemente a sua obra, o seu trabalho e lhe dará continuidade. Senhor Presidente da Assembleia da República, uma palavra muito especial pela sua presença aqui. A presença nesta casa e neste ato da Presidente do Parlamento de todos nós é o melhor símbolo, como estamos a honrar um daqueles que foi um dos melhores de todos nós, José Saramago. Muito obrigado. Eu queria celebrar Saramago com o futuro, porque um homem que tem o sentido de justiça, que tem o sentido da irreverência, que está tão ligado ao sentido de justiça, não se pode ser justo e compassivo. Tem sempre que ser justo e irreverente, ou não será completamente justo. E essa irreverência que salta nas metáforas de Saramago, na literatura que corre como a água que corre, que se respira como o ar que se respira, em que a pontuação tem que desaparecer para que o coração bata sem limites e sem arritmias. Esta literatura extraordinária só pode ser celebrada em nome do futuro, porque é o futuro que se liga à justiça. É o futuro que nos promete a justiça que ainda não temos. E para celebrar Saramago, eu gostaria, numa espécie de composição surrealista, de chamar à Casa dos Bicos Fernando Pessoa, como uma espécie de mensagem de esperança. Não fiques para trás, ó companheiro, é de aço esta fúria que nos leva. Para não te perder no nevoeiro, cego os nossos corações na treva. Vozes ao alto, vozes ao alto, unidos como os dedos da mão. Havemos de chegar ao fim da estrada, ao sol desta canção. Aqueles que se percam no caminho, que importa, chegarão no nosso brado. Porque nenhum de nós anda sozinho, e até mortos vão ao nosso lado. Vozes ao alto, vozes ao alto.